Bom, agora a gente vai entender como constrói uma missão, visão e valores. Importante entender visão, as três diretrizes, mas tão importante agora é entender como fazê-las. A gente vai começar, obviamente, pela missão, que é a essência da organização. Então, tem três pontos principais. Ela deve dizer o porquê a empresa existe, não o que ela faz, então, você não deve incluir na sua missão o que? Isso é muito comum, é um erro muito comum nas organizações, inclusive que eu já tive a oportunidade de prestar consultoria de estar de tá lá descrito às vezes um parágrafo de oito linhas falando o que ela faz, o que ela espera, etc. E a missão é simples, deve simplesmente traduzir a essência. O modelo é totalmente flexível, então você pode colocar mais, menos, no formato que você quiser, é extremamente flexível. No entanto, focar sempre no porquê. E por fim recomenda-se que seja de fácil compreensão em seu conteúdo e forma. Então, quanto menos palavra rebuscada, quanto menos volta se der na própria forma, na quantidade de letras, no tipo de formato de letra e por assim dizer, melhor. Porque essa daqui, ela traduz a essência, mas é traduzir a essência da organização para as pessoas. Então precisa ser fácil compreender. Daí a importância de ter o formato mais simples possível. E complicado é ser simples. Então, essa é uma tarefa bastante difícil. A gente trouxe alguns exemplos de missões, duas especificamente, uma da Harvard College, da, da universidade americana, e outra do Grupo Três Corações. A primeira, educar os cidadãos e líderes da nossa sociedade. Nós fazemos isso por meio da, do comprometimento com o poder transformador das artes liberais e da ciência da educação. A gente pode observar que não tem o quê? Não fala que através da sala de aula, da pesquisa, do ensino, eles não vêm trazendo exatamente o que acontece. É muito mais a essência. E pode ver, artes liberais e ciências da educação é algo extremamente amplo, que exatamente traz a essência deles, é como eles contribuem para a sociedade. Vamos a dos três corações, do grupo Três Corações. Proporcionar experiências prazerosas que promovam a alegria e o bem-estar, criando laços duradouros e gerando valor para todos. Pode observar que essa ainda é mais abstrata do que a próprio Harvard College. Por quê? Não tem, não tem padrão, não tem uma forma exata de se fazer. Importante observar que nas duas, a gente tem os nossos três pontos que a gente destacou bastante sólidos, de forma bastante clara. Então, é basicamente você focar nesses três pontos e desenvolver uma escrita, desenvolver algo que traduza a essência da organização. Já na parte de valores, a gente vai observar também três pontos de destaque. O primeiro é que ele tem que resumir os pontos fundamentais que determinam a cultura organizacional. Muitas pessoas têm muita dificuldade de definir a cultura organizacional e é algo muito complicado realmente, demanda um esforço, demanda muitas vezes consultoria, porque não é simples. No entanto, se tem uma forma simples de traduzir tudo isso que é complicado, são os valores. Eles devem ter ali o alicerce da cultura, ele deve ser o ponto base. Deve ser o grande, os grandes pilares que sustentam a cultura organizacional. Isso é muito importante porque isso é determinante para uma série de processos, desde a tomada de decisão dentro da organização até mesmo da seleção de novas pessoas. Segundo ponto, ele guia e orienta as decisões, atitudes e caminhos que a organização toma. Retomando um pouquinho do que a gente acabou de falar, então ele basicamente vai guiar tudo. Os valores têm que ser o ponto de partida para qualquer decisão, para qualquer caminho que ela tome. Então, relembrando aquele nosso framework que mostrava a relação entre a missão, visão e valores, os valores vão limitar, por assim dizer, os caminhos que a gente vai tomar para chegar no nosso objetivo final. E o terceiro ponto recomenda ser fácil compreender em forma e conteúdo, assim como a missão. Os valores não devem ser rebuscados, não devem ser coisas mirabolantes. O mais simples possível, de maior facilidade de compreensão, explicado, claro, para todas as pessoas compreenderem o que ele significa. Trouxemos exemplos também aqui. Primeiro vamos ao Itaúni Banco. São sete valores, vou listar alguns. Por exemplo, fanáticos por performance: simples sempre. Ética é inegociável. Gente é tudo para a gente. Então você pode observar que tem vários ali. Que extremamente simples, apenas uma frase e que é bem trabalhado, é bem explicado e com certeza traduz a cultura organizacional deles. Pode ver que tem pontos, como a gente acabou de citar: a gente é tudo para a gente. Há um grande valor na equipe deles. Isso desde o processo de seleção até na parte de promoção dos seus diretores há um grande valor às pessoas que compõem o time. Outro, simples sempre. É a busca sempre pelo simples, por tornar tudo simples, o menos rebuscado, o menos difícil possível. Vamos agora a Microsoft. Inovação, diversidade e inclusão, filantropia, meio ambiente, computação confiável, enfim. Se você entrar agora no site da Microsoft e buscar esses valores, vocês vão observar que não tem simplesmente essas frases. Tem um texto enorme dedicado a isso, uma página exclusivamente dedicada a, a explicar o que são cada um desses valores. E esse é um ponto de destaque que eu gostaria de trazer. Os valores não são só palavras, um pequeno grupo de palavras, ou até mesmo uma. Já vi muitas organizações terem 20 valores no seu plano estratégico como diretriz, só que na verdade não significavam nada, muitos redundantes, muito eram, muitas palavras que eram sinônimas. Então não faziam diferença prática. E uma outra coisa importante é você definir com clareza o que é o que para sua organização. Por exemplo, se eu perguntar para uma sala de 20 pessoas individualmente o que é ética para aquela pessoa, provavelmente a gente vai ter 20 respostas diferentes. Porque tem muitas definições ou muitas formas de enxergar essas definições. Agora, se eu defino o que é ética para minha organização, isso passa a ser... A o ponto de vista do que é ético para todas as pessoas ali dentro. Por isso que é importante não ser uma palavra isolada, mas sim você ter ali algo dedicado, uma, uma tradução, por assim dizer, dedicada à essência daquele valor. E por fim, a questão do, da visão, a gente também destaca três pontos. O primeiro é o que a organização alcançará no longo prazo. Não é amanhã, não é na semana que vem, nem no final do ano. É no longo prazo três anos, cinco anos. Qual é aquele grande objetivo que é buscado? O que você tem como busca para dentro da sua organização? O segundo ponto: caso mais inspiradora, deve ser algo que a organização busca para a sociedade. Tem duas formas de você desenhar a sua visão: uma pragmática e outra um pouco mais inspiradora. E quando a gente está falando de inspiradora, ela deve falar o que você entrega para a sociedade, o que você busca enquanto a organização entregar ou melhor, entregará né, aquilo que você quer tornar como essência. E o terceiro ponto é, caso ela seja mais pragmática, que é a segunda instância, por assim dizer, tem que ser uma transcrição de um objetivo, de uma meta. Tem que ser claro. E meta tem que ter objetivo, tem que ter prazo e tem que ter valor. A gente trouxe aqui dois, duas vertentes dessas, dessas visões. Uma um pouco mais inspiradora, trazendo mais esse papel na sociedade, e outra mais pragmática. A Ambev é a nossa mais inspiradora, é unir as pessoas por um mundo melhor. A Ambev é uma cervejaria, na verdade um grupo de cervejarias, uh, que integra inclusive a ABI, né? que é a, a Hausenbusch Ambev, que é a maior, hoje a maior cervejaria do mundo, o maior grupo de cervejarias do mundo, com o maior número de rótulos. O que, que tem a ver, pragmaticamente falando, um grupo de cervejaria querer unir as pessoas por um mundo melhor? Isso não é uma visão pragmática. A intenção deles é justamente elevar o que eles querem entregar para a sociedade. Isso é determinante porque uma série de projetos que eles têm dentro da organização é justamente para poder evoluir o mundo e unindo pessoas melhores. Por exemplo, a Ambev teve aqui no Brasil, se não me engano, há dois anos, um projeto para conseguir melhorar a gestão dos pequenos bares. Eles criaram cursos, eles iam até os bares, eles entregavam valores para conseguir fazer com que os pequenos bares de esquina, aqueles pequenos pessoas às vezes sem esse conhecimento de gestão, fossem capazes de desenvolver o seu bar e se tornar mais sustentável financeiramente. Isso muito voltado à sua visão. Essa é a importância de ter esse objetivo e como trabalhar em cima dele. E o da Falcone, uma grande consultoria muito focada em gestão para resultados, tem a seguinte visão: ser a melhor consultoria de gestão do mundo e estar entre as dez maiores muito pragmática, muito mais fechada. Ela quer ser a melhor consultoria e estar entre as dez maiores. Não é que ela não é inspiradora, com certeza é para o seu time, mas ela é mais pragmática. Ela não tem ali uma entrega para a sociedade. É muito mais focado no seu interno. Perfeitamente plausível. As duas estão perfeitamente construídas. E esse daqui é um exemplo que a gente trouxe porque Acontece que visão, missão e valores elas podem estar mescladas, elas não precisam estar absolutamente segmentadas. Essa questão de diretrizes, há algum tempo, ela vem sendo desconstruída essa necessidade de ser missão, visão, valores, exatamente assim, com o modelo padrão. Hoje tem-se muito mais flexibilidade, desde que você traduza um pouco disso tudo e você leve inspiração, você leve ah, conceitos, cultura para o seu time. O Ben Jerry's é uma sorveteria, uma grande rede de, de sorveteria que fabrica sorvetes muito reconhecidos, sorvetes bastante gostosos, e eles tentam traduzir isso tudo na mistura, na verdade, missão, visão, valores dentro de três aspectos, de três três formatos. O primeiro dele, nossa missão de produto nos guia a fazer sorvetes fantásticos pelo seu próprio bem. Então eles têm uma, um foco produto, eles dividem. Olha isso daqui é assim que te valoriza. Um dos valores deles é justamente esse carinho pelo produto, inclusive pela matéria prima. O segundo, nossa missão econômica nos convida a gerir nossa companhia para o crescimento financeiro sustentável, algo voltado mais interno, missão econômica. Então eles focam nisso e é um valor também que traduz, é uma visão ao mesmo tempo. E por fim, nossa missão social nos direciona a usar nossa companhia de maneira inovadora para fazer do mundo um lugar melhor. São três segmentações, por assim dizer, de missão, visão, valores, que estão mescladas, mas que para eles faz sentido. Isso os guia, é de forma clara, é bem escrito, é bem claro para todo mundo que o trabalha dentro da organização. Isso faz eles buscarem resultados de maneira mais clara. <music>